Olá, caros alunos. Hoje nós estaremos falando em gestão pública societal. A gestão pública societal, ela é uma gestão onde o gestor público ele acaba levando a sua forma gerencial para a comunidade, fazendo uma gestão mais democrática. Dentro do processo de gestão pública societal, nós temos ali muitas ferramentas que podem ser utilizadas para este processo de gestão ser mais eficiente dentro de uma autarquia pública. Ela não precisa ser necessariamente utilizada por todo o contexto público de um município, mas ele pode ser utilizado por um secretário isoladamente, vai depender da forma que o gestor for trabalhar nesse sistema gerencial mais estratégico. Esse sistema gerencial da gestão pública societal, o gestor ele busca, de uma forma mais democrática, realizar o seu processo de planejamento. Quando ele faz esse planejamento, ele busca o quê? Conhecer o que a sociedade em si está desejando da autarquia pública. Buscar dentro da sociedade o que ela tem de interesse, quais são as suas necessidades. Fazer uma gestão mais participativa. Consequentemente, ela vai buscar dentro da sociedade a participação através de fóruns, conselhos, centros de juventude. Hoje nós passamos aí por uma breve transição dentro desse processo de gestão. A gestão societal ela é um pouco, não é tão nova, mas ela é um pouco mais recente. Consequentemente, lá com o material de apoio, vocês vão ter uma capacidade de entendimento muito maior do que é uma gestão societal dentro de um município, dentro de um estado brasileiro, dentro do estado paranaense ou de qualquer outro estado, federação, que ela possa estar sendo utilizada. Nesse contexto, a gestão societal, ela vai buscar o quê? Uma forma mais democrática de realizar o seu planejamento, de realizar a sua estratégia de gestão. Então, nós estaremos falando o quê? De uma gestão mais estratégica, de uma gestão voltada à democracia, mais democrática, mais participativa, caro aluno.